Já no distrito de Bonfim Paulista, uma batida entre um caminhão e um carro na rodovia José Fregonese deixou uma pessoa ferida. Por conta da colisão, o veículo que transportava remédios tombou. Além do corpo de bombeiros, uma equipe médica do SAMU também prestou socorro à vítima. Motorista, único ocupante do caminhão, foi retirado após ser necessário cortar parte da cabine do veículo. Foi um trabalho demorado e exigiu muito cuidado dos homens do resgate. O motorista, ele reclamava de bastantes dores, principalmente na lombar e nas pernas. E ele tinha uma possível fratura no membro superior direito. Então, almejava muito cuidado por esse sinal que ele estava passando para a gente. Então, por essas características, a gente precisou fazer um trabalho minucioso para que a gente garantisse que o processo de socorro e retirada dele não afetasse uma possível lesão que ele já tivesse na coluna ou na cervical. O acidente ocorreu pouco antes das 8 horas da noite, no sentido Bonfim-Ribeirão Preto. O tombamento do caminhão interditou uma das pistas da rodovia. Segundo o Corpo de Bombeiros, durante todo o atendimento, a vítima permaneceu consciente. Estava consciente, a médica da USA do SAMU acompanhou todo o processo, fazendo análise constante e reportando para a gente como estava a situação dele. Ele se manteve consciente, estava orientado durante todo o período. Isso facilitou que a gente tivesse um feedback melhor e tivesse uma tranquilidade para retirá-lo de dentro do caminhão de uma maneira mais técnica e eficaz. De acordo com informações sobre o acidente, ele teria ocorrido com o envolvimento de um carro dirigido por um casal. Para o oficial do Corpo de Bombeiros, o motorista não sofreu ferimentos mais graves pelo fato dele obedecer às regras básicas na direção. Ele fala que ele tentou desviar de um veículo que estava parado na rodovia, então isso teria ocasionado o acidente. Ele provavelmente estava utilizando o cinto de segurança e, com certeza, a utilização do equipamento de segurança colabora para que ele não tenha ferimentos mais graves durante o acidente. Apesar de uma das pistas interditada, o trânsito da rodovia fluiu normalmente. A polícia rodoviária atendeu a ocorrência. Luiz Fernando Luffy para o Jornal da Clube.